O sol que é quase posto mostra a luz num sorriso. E um peixe que era sábio lá explicou porque existe. Venha descobrir a Madeira e o Porto Santo com o programa Madeira Rural e sinta de perto as tradições e os costumes das suas gentes. A calma e a tranquilidade nos passeios a pé pelas serras e montanhas da ilha e as casas rurais em cada concelho tornam este arquipélago um dos locais fantásticos para as suas férias. Nesta série de 12 programas vamos viajar pelas ilhas, revelar os espaços de qualidade de turismo rural e tradições e costumes de cada um dos concelhos. Eis que um elefante voa ao som de um gemido. O prado era mais verde que em qualquer outro sítio. Num beijo azul cerrado repousei sobre o linho. E a nua mãe do amor virou-me assim para o sentido. A nossa viagem começa pelo concelho do Funchal. Do aeroporto à cidade são 20 minutos. Depois, basta seguir as indicações para chegarmos à nossa primeira paragem. A 8 km do centro da cidade do Funchal, na zona da Choupana, encontra-se um dos espaços rurais onde podemos encontrar a produção biológica de frutas e legumes, lado a lado com alojamentos acolhedores e rústicos, a Quinta de Vónia. Martim Cardoso, proprietário e que reside com a família na Casa Central, revela-nos com um sorriso a origem do estranho nome deste local, transformado em espaço rural desde 1999. Quinta de Vónia, porque foi quando o meu bisavô veio de Inglaterra, veio de uma zona que se chama Devonshire, e então aproveitou a parte de Devon, que em português acabou por ficar Devónia. Esta casa tem à volta de 100 anos, em que o meu bisavô viveu aqui. A minha avó morreu muito cedo, com 50 anos, e ele viveu aqui até aos 90. A ideia do turismo rural foi tentar rentabilizar a quinta, e como tínhamos ali embaixo um pequeno palheiro, e havia os fundos comunitários que permitiam que se fizesse a reconversão, fizemos a reconversão da casa para turismo rural, no ano de 1999. As casas para alugar são 3. Há casas com 1 quarto ou com 2. E para facilitar a localização, cada uma delas possui o nome da árvore que está mais perto. Chegamos agora aqui à Casa Nogueira. Esta casa foi a primeira casa. Chama-se Nogueira, porque tem aqui uma nogueira. Damos sempre os nomes das casas associadas a uma árvore grande que esteja junto das casas. Esta foi a nogueira, por termos a nogueira. Esta casa era o tal palheiro daqui da quinta, onde antes tinha vacas, e em que o caseiro morava por cima, por isso é que esta casa tem 2 andares, porque antigamente as vacas estavam por baixo, e o calor que libertava permitia que o caseiro tivesse condições de dormir com algum conforto. A decoração da casa foi muito com objetos de família que a minha mãe tinha e que foi herdando dos meus avós e que fomos compondo as casas. Sentimos na decoração de cada casa o carinho que o proprietário colocou em cada uma das divisões e que nos faz sentir num mundo tão distante do barulho da cidade. À nossa volta estão as plantações de frutos e legumes, à boa maneira da agricultura biológica, sem químicos, e que nos apetece de imediato provar os kiwis, as laranjas. Há uma mistura no ar de cheiros de frutos e ervas aromáticas. O fundo da agricultura biológica baseia-se num princípio que é enriquecer a terra, primeiro, portanto temos o composting,
pomos tudo na terra que ela depois devolve nas culturas. Tem alguma horticultura? Tem a batata normal, as couves, feijão verde, o milho, nossa maçaroca, a ervilha, as alfaces mais no verão, um pouco tudo. Depois tem a parte da fruticultura. Tem as anunas, tem as ameixas, tem aqui os kiwis, que estão começando a rebentar. Tem castanheiros, tem nogueiras, um pouco de tudo. Aqui temos o kiwi. O kiwi tem uma particularidade em que tem a planta macho. Isto é a planta macho, que é a que vem primeiro. Portanto, temos aqui as flores, que são machos. Os outros que ainda não arrebentaram são as fêmeas. Daqui a dias, quando a flor do macho e da fêmea tiver, então vai-se dar a polinização pelos insetos. E assim nasce o kiwi. Alguns não sabem o que é, tiram fotografias, ficam muito admirados. E por isso é que tenho aqui um bocadinho do kiwi, para poder também mostrar essa parte. As ovelhas da quinta olham-nos com ar doce de quem está habituado a ver todos os dias caras novas, apesar de depressa percebermos quem é que manda no grupo. Há outras espécies de animais na quinta, mas nem sempre andam à solta. Mesmo assim, ainda conseguimos ver as codornizes. Estamos aqui na nossa plantação de semilha, que na Madeira chama-se semilha à batata. Também é intercalado com a cupomar. Também fazemos a conciliação, aproveitamos a zona do pomar e fazemos um pouco de batata ou semelha aqui na Madeira, como é conhecida. É essencialmente para autoconsumo, não é uma extensão muito grande e serve também para os nossos hóspedes poderem provar a semelha da terra. E aqui temos, isto são castanheiros, estas que estão aqui grandes. E atrás então temos os pinheiros e as acácias e as... Aqui temos um exemplar da laranjeira azeda. É uma laranja que é muito azeda, que não se come, mas que é muito apreciada para fazer doces caseiros, que costumamos fazer. E também é uma laranjeira que antigamente, com estas sementes, é que se fazia os enxertos das laranjeiras, fazia-se as plantações e a renovação dos pomares. Temos lá ao fundo uns exemplares do inhame, que é uma cultura muito tradicional aqui na Madeira. E aqui um pequeno pomar de pera-rocha, já está tudo em flor. Passeamos pelas varedas e caminhos da quinta e acabamos num dos espaços que Martim Cardoso mantém para informar aos turistas. São exemplares da Floresta Lauro e Silva, Património Mundial da Humanidade. Chegamos agora aqui à zona de onde tem a Floresta Lauro e Silva. Temos aqui um exemplar de cada. Temos aqui o loureiro, onde é muito usado na culinária, em que se usa o pau de louro para fazer as espetadas. É cortado e a carne vai à brasa aqui neste pau metido, que é muito típico, apesar de hoje ser uma planta protegida, cada vez se faz menos no pau, no verdadeiro pau de louro, mas se puser umas folhas na carne, ajuda a dar o sabor e manter. De resto, depois temos as outras árvores, tem o barbuzano, o vinhático e o telho, são as principais árvores da nossa floresta Lauro e Silva. Ana Marques nasceu aqui e tem a seu cargo cuidar das casas, estar atenta aos pedidos e questões dos turistas, a quem dá sugestões sempre que é necessário. Eu já nasci aqui. A minha mãe já nasceu aqui. Mas está a trabalhar há 22 anos, quando tem turistas. Vou limpar-lhes a casa, mudar as roupas das camas e das casas de banho e falar com eles e sempre perguntar como é que eles estão, como é que as coisas estão a correr, se estão a correr bem, se não estão. Na Casa Nogueira tem um fogão antigo que já houve turistas que fizeram pão lá. É, tem dois fornos, um de cada lado, ao meio mete-se a lenha e os dois fornos aquecem e eles cozerem lá o pão. À nossa volta sentimos a calma, o local tranquilo. Ninguém diria que estamos a pouco mais de 8 km da capital. Estamos no meio da natureza, com a particularidade de estar apenas a 10 minutos do Funchal, que se consegue ver o mar e que estamos perto da cidade, no fundo, do Funchal. Quem chega à Quinta da Fonte é recebido pelos proprietários.
António Estevinho comprou há 35 anos esta casa senhorial datada do século XIX. Em 1980 iniciou o restauro que durou 3 anos. Esta casa foi comprada em 1976. Vivia cá uma distinta família madeirense que optaram por vender a casa para comprar uma mais pequena, naturalmente. Que esta casa dá muito trabalho. Iniciei as obras de restauro porque a casa precisava de uma grande restauração em 1980 e terminei em 1983. A casa teve uma grande transformação, foi recuperada totalmente, desde os telhados até ao chão, até aos pisos. E ficou assim como se vê, como está. Nós vivemos cá e o turismo é atendido por nós, pela família, principalmente por minha mulher e eu, tanto os pequenos almoços como todo o necessário, tudo o que eles precisam. Desde a compra da casa, já comecei a adquirir móveis antigos. Nos leilões, antiquários, em casas particulares. E isso deu-me muita alegria. Isso já nasceu comigo, as coisas antigas. Comprei praticamente tudo o que está cá dentro. Entrarmos nesta quinta é sentir-nos transportados ao passado, pois cada uma das divisões possui peças de escultura e pintura de épocas tão variadas. Para quem começa o dia com o pequeno almoço na sala requintada, na maior parte das vezes não faz ideia do que ali se encontra. Por exemplo, esta mesa, que é datada e assinada de 1825, e a mesa dos pequenos almoços é madeira de pau santo, talvez única na Madeira, porque tem umas garras muito interessantes, tanto assim que no princípio, em 1995, apareceu por cá um turista americano e ele gostou imenso desta mesa. Dava-me uma fortuna para levá-la para a América. Mas eu tenho muita amizade às minhas coisas e então já não saí de cá. Quando entramos na quinta, não podemos recusar a prova de licores. São mais de 40, todos caseiros. A minha mulher tem aí receitas da avó, da mãe, a famosa ginja, que deve ser receita única da bisavó. António Estevinho foi um dos primeiros no turismo rural na Madeira. Comprou a pouco e pouco as peças que estão espalhadas pela casa e que nos trazem à memória peças idênticas da nossa infância ou adolescência. Esta mesa Tajer também é muito boa. O Menino Jesus em Madeira, século XVIII, também é muito interessante, com o vestido bordado a ouro. Já esteve numa exposição no Teatro Municipal. Para os que se dirigem para os quartos, localizados no andar superior, dois nichos, junto às escadas, acolhem as esculturas descobertas por mero acaso. Se é um apaixonado pela arte, este será o local ideal para descobrir com António Estevinho histórias incríveis. Tudo com a calma e a tranquilidade que o ambiente transmite. A escultura Nossa Senhora da Conceição, em madeira de casquinho, pesa à volta de 60 quilos. Tenho a pintura já um pedacinho estragada, mas as minhas filhas, que são recuperadoras de papel e de imagens, acham que ela deve permanecer assim como está. Foi comprada na Zona Velha do Funchal, uma feira que ali existia, e já não me lembro quem foi o antiquário que me a vendeu. Mas lembro perfeitamente que ela estava no chão, num canto do bazar,
e eu trouxe-a para a minha casa porque não podia deixá-la lá naquele canto. Nas pausas que tem, o proprietário cuida do jardim, de tal forma que os turistas já o confundiram com o jardineiro da quinta. Percorre cada canteiro à procura de ervas daninhas, sabe as datas exatas em que devem ser podadas as plantas e transmite no olhar a sua paixão pelas flores. Estes corações, claro, tratados por mim, têm flor todo o ano. É uma flor madeirense, netamente madeirense, que infelizmente já as pessoas não cuidam tanto como cuidavam antigamente. E também o segredo disto é podar todos os anos, podá-las no mês de outubro para se manter assim todo o ano. Tenho várias plantas destas, que são cornos de veado, algumas até muito grandes, como esta, por exemplo, que aqui está. Este é um corno de veado enorme. Julgo que deve pesar mais de 300 quilos. E eu não sei se na Madeira haverão cornos de veado com esta dimensão. Este dragoeiro foi plantado por mim há 35 anos. Como vê, já é uma grande árvore. Por enquanto ainda não entendeu com o quintal. Está ótimo. Está num bom lugar. E ele aqui tem uma boa vista. Vê o mar, vê os barcos quando chegam. E os turistas, os nossos visitantes, admiram muito esta planta. A capela da Quinta da Fonte, fundada no século XX e benzida pelo bispo da diocese, tem sido o local de grande procura para casamentos. Esta é a capela dedicada à Santíssima Trindade, onde existem muitos casamentos. Foi fundada em 1982, quando fizemos a recuperação da casa. É uma capela pequena, mas que os noivos gostam muito de casar aqui. As minhas filhas também casaram. E é uma capela de uma singular importância, uma vez que todo o seu interior é antigo. Os móveis, as imagens e até o altar, em talha dourada. Há 30 anos para cá, já perdi a conta de quantos casamentos é que se celebraram. Os noivos vêm cá, trazem o seu sacerdote preferido, claro, com ordem do pároco desta freguesia e com ordem da Câmara Eclesiástica. Aqui não se celebram casamentos fora disso. Regina Estevim, filha dos proprietários, licenciou-se em Conservação e Restauro, ramo de Arte Lusíada, área de Documentos Gráficos, pelo Instituto Politécnico de Tomar. Passou por várias instituições, entre as quais as Bibliotecas Nacional de Portugal e a Central de Roma. Um dia, resolveu montar o seu ateliê na Casinha dos Prazeres da Quinta, nome que anteveio
das moratias antigas funchalenses que possuíam curiosos anexos em Mirante sobre os caminhos e que eram locais que se destinavam a maior parte das vezes ao prazer de ver sem ser visto. Então, ainda aqui dentro da Quinta da Fonte temos a Casinha de Prazeres da Quinta, dentro da propriedade. E há cerca de 2 anos atrás, eu decidi instalar aqui o meu ateliê de conservação e restauro, é a minha área de estudos. Os meus pais apoiaram-me imenso e ajudaram-me a criar este pequeno projeto. E está dentro do conceito também do turismo de habitação. Porquê? Porque os hóspedes que temos aqui na Quinta ficam a conhecer não só a família, mas também este pequeno ateliê que cá está dentro. Eles vêm cá visitar, fazem perguntas e gostam imenso de cá vir. Inclusive, às vezes até chegam mesmo a trazer-me trabalhos, coisas interessantes. Para Regina Estevinho, a recuperação de uma simples folha de papel ou de um livro é um desafio, mas que tem regras e um trabalho minucioso. Faço restauro essencialmente de livros, documentos gráficos, desde papel, podem ser pequenas páginas, fragmentos e uma folha. Foi encontrado na lama depois do 20 de fevereiro do ano passado, no monte, nas Babosas. E eu fui contratada pela igreja para fazer o restauro. Isto foi tudo o que sobrou de um livro completo. Foi tudo restaurado, foi lavado, foi acondicionado e vai voltar para a igreja do monte e vai ficar em exposição, em princípio, que será uma coisa muito, muito positiva. Morning sun will catch your eyes. Don't know, I don't know why. Slipping make me crumble inside. Warm and overwhelming, my oh my. No time goes by, I just can't. No one knows where I'm heading. Now I'm sure I'll find my way back here. But it's not home. Don't be surprised. A cidade do Funchal aderiu ao fenómeno das hortas urbanas, vindo dos países do norte da Europa, e que tem por objetivo recuperar os espaços verdes que se perderam. A Câmara Municipal iniciou o projeto em 2005 e, passados 6 anos, a cidade apresenta-se com mais de 200 de hortas e com um número crescente de pedidos. Os seus proprietários têm à disposição um lote com o objetivo de cuidarem e terem os seus produtos hortícolas para o seu consumo. Rafael Luiz, depois da reforma, resolveu candidatar-se a um dos lotes. A sua horta, carinhosamente chamada por Segunda Princesa, já que a primeira é a esposa, ganhou em 2010 o primeiro prémio e quer voltar a repetir a proeza nos próximos anos. Olha, eu... Pronto, estava reformado, não tinha com nada com o meu repar, pois soube que a Câmara estava a fazer algumas hortas e então fui-me inscrever e no devido tempo entregaram-me esta linda horta, como veem, que está aqui. Foi um prazer quando me entregaram, porque foi uma maneira de eu ocupar o meu tempo livre que tenho, que uma vez estou reformado e pronto. Faço o melhor que posso por ela. Às vezes, como eu costumo dizer, a minha esposa é a princesa e está a segunda princesa, que é a minha horta. E pronto, como vê, tento cultivar o melhor, um pedacinho de cada. Não preciso de ir praticamente comprar hortaliças ao supermercado, porque isto é biológico, levo tudo aqui para a minha casa, sei o que estou a comer, sei o que é que os meus filhos, a minha esposa está a comer, e isso é muito importante para mim. Portanto, estou maravilhoso por a Câmara ter-me cedido isto assim de terreno. O segredo é, se calhar, saber cuidar bem da horta, não é? Plantar, às vezes adubar a terra, não é, para que eles possam coisa, e também às vezes as sementes também é importante, não é, nós também sabermos tipo sementes é que cada vez compramos e semeamos
para depois podermos fazer com que as coisas cresçam. Como vê, o segredo é este, é ter vontade e ir pensando mais ou menos como fazer as coisas. Olha, quando eu recebi a horta, comecei a fazer estes lotezinhos e então comecei a dividir estas, fazer assim, vamos fazer aqui umas ruazinhas. E depois comecei a pensar, e se a gente ter um nome a cada ruazinha destas? Não acham que fica engraçado? Precisamos aí a ver como é que íamos pôr ruas. Surgiam alguns nomes e eu disse, não, isto tem que estar tudo relacionado com a horta. Então começamos a dar nome das próprias à horta. Então começamos a dar a Rua da Alface, Rua do Nabo, Rua do Feijão, Rua da Cenoura. E pusemos, quando eu comecei a pôr as chapinhas com o nome das ruas, eu até nem queria acreditar como é que estava tão bonito, eu próprio. Isto é uma maneira de a gente estar ocupados, maneira de, às vezes, não temos nada que fazer, estamos aqui, não é? E há aqui que nós temos muita coisa, vou lá para casa e, como vê, tenho aqui um pedacinho de cada coisa, com qualquer coisa que me falta, só vir aqui e levar para casa. Esta foi a nossa primeira viagem pelo concelho do Funchal. Muita coisa ficou para ver e que vamos mostrar no último programa da série. Mas para o próximo, vamos até à Calheta descobrir quintas acolhedoras e provar com as nossas amigas Encarnação e Celeste uma sopa de trigo de comer e chorar por mais.